O prefeito Carlos Amarta faz mudanças no secretariado. Confira os detalhes com a repórter Deliane Guimarães. Em coletiva, na tarde dessa segunda-feira, o prefeito Carlos Amarta apresentou mudanças no secretariado. O prefeito mexeu em pastas e também na Casa de Leis. Luiz Teixeira, que estava há 14 meses à frente da Fundação Cultural, assumiu a Secretaria de Saúde. Nicolau Esteves foi oficialmente exonerado da saúde para se dedicar à campanha política. Na verdade, eu assumo essa pasta um pouco mais confortável do que eu assumi a cultura. Porque, afinal, eu, desde a minha formação profissional e todos os meus anos que eu vivi aqui, eu atuo na área médica e, portanto, a gente, por si só, já conhece todas as mazelas e problemas da saúde no município. O vereador Gerson da Mil Coisas deixou a sua cadeira na Câmara para assumir a Fundação Cultural de Palmas. Se boa vontade, eu tenho... Vou trabalhar de noite para que essa pasta funcione bem e chegue realmente ao anseio da sociedade. O vereador Claudemir Portugal assumiu a Secretaria de Segurança, Defesa Civil e Trânsito, no lugar do coronel Ribamar, que deixa a pasta por alguns dias para tratar da sua aposentadoria. Valdemar Júnior, que estava sob o comando da Secretaria de Meio Ambiente, voltou a ocupar a sua cadeira na Casa de Leis. A inclusão do Partido dos Trabalhadores na atual gestão foi oficializada com a nomeação da professora e arquiteta Germana Pires Cariolano, que assumiu a Secretaria de Meio Ambiente. Segundo o prefeito, o PT indicou a nova secretária. A gente vai continuar trabalhando, dando continuidade ao trabalho que está sendo desenvolvido, né, e enfocar, com certeza, nessa questão da fiscalização para que não se ocupe as áreas verdes, para que a gente garanta que as áreas verdes sejam de fato, né, usufruídas pela população. Outra mulher que entrou para a gestão, Flavilene Maria Bueno, esposa do vereador Valdemar Júnior. Ela assumiu a Secretaria Executiva de Habitação. Carlos Amarta falou das mudanças nas pastas e da possível saída do secretário de governo, Tiago Andrino, para também se dedicar à campanha política. Nós temos um deputado federal, que é o presidente do nosso partido, o deputado Lázaro, e a gente precisa ouvir e construir um projeto que seja para o crescimento, para a unidade do partido. O Tiago é um soldado e ele sabe que a sua candidatura depende exclusivamente das conversas dentro do seio do PP. Dentro do PT não existe nenhuma dúvida que o candidato é candidato a majoritária. Portanto, essa decisão da saída dele da pasta não faz sentido ficar mais tempo em cima de uma coisa que já está decidida. Tá aí, gente. Todas essas pessoas que estão assumindo essa responsabilidade, elas têm um papel muito grande, que é de mudar a qualidade de alguns serviços públicos, principalmente na área da saúde, né? Que realmente nós temos que gargalos, apesar das importantes melhorias, dos importantes avanços na área da saúde aqui em Palmas, nós temos ainda muitos problemas, né? Como nós até debatemos esse assunto hoje no rádio, no programa Opinião em Debate, falando dessas melhorias na questão da estrutura dos postos de saúde, dessas unidades de saúde, né? Que eram em casas alugadas e na gestão passada do prefeito Raul Filho, ele deixou encaminhado esses projetos de construção das UPAs, né? das unidades de saúde da família, e a gente espera que essas unidades elas possam aí receber equipamentos, né, para funcionar direitinho e principalmente médicos, né, que não faltem os médicos profissionais para atuar e atender a comunidade. Então a área da saúde é uma área que requer bastante atenção do poder público e a gente espera a responsabilidade do novo secretário, né? Porque saiu o secretário Nicolau Esteves, que assumiu já sabendo que ia sair, porque ele ia sair na batalha para ser candidato a governador, não, pré-candidato a governador, e já sabia que ia sair, né? Não sei se fez alguma coisa, a gente espera que tenha feito, né? Inclusive nós acompanhamos reuniões de lançamento de programas. O secretário deveria também fazer um balanço, né, do que ele fez, esses programas que ele apresentou à sociedade, quais foram os resultados desses programas, para que a gente possa, a partir de então, acompanhar a outra gestão desse novo secretário que assumiu ontem, o secretário do município na área da saúde.